Pessoal, vou explicar agora como que faz para tirar o som da TV que está ligado no cabo HDMI. Tirar o som da TV que está saindo na TV e ligar numa caixa de som ou sair apenas no notebook. Então, ó, você pode ver que está saindo na televisão. É fácil. Você vai lá nesse ícone aqui do lado, ó. Aqui, ó. No alto-falante, clica com o direito. Dispositivo de reprodução, clica. Lá você vai observar, ó, que tá tocando nas TV, ó, no Samsung. Aí você vai colocar, ó, clica com o direito, desabilitar. Aí, ó, saiu da TV, tá tocando no notebook. Aí do notebook você liga um cabo no notebook e liga no seu som, na sua caixa amplificada, na sua mesa de som. Essa é a dica de hoje, pessoal. Um abraço.